Na última sexta-feira, foi apresentada durante a festa da Fazenda, organizada por Meire Manaus, no Afa Jardim, a candidata que representará o Acre no concurso Miss Brasil 2012. A faixa foi entregue pela Miss Acre 2011, Daniele Kneidel, a nova mulher mais bonita do nosso estado. Então veja a festa e também a escolha da rainha do rodeio 2012, agora no seu Amazônia S.A. Sexta-feira fui tentar me distrair, chegando na... Primeira festa da Fazenda revelou para o público acreano as mais belas da Expo Acre 2011 e também a mais bela acreana, não é isso, Manaus? É isso mesmo, difícil uma mistura, né? Pois é. Marcos com Miss e Rainha, mas deu certo porque as duas são belíssimas. Pois é, vamos falar um pouco desse evento, porque como é que foi essa seleção da Miss Acre, Manaus? Pois é, a gente conversou para fazer a primeira festa da Fazenda e fazer a escola da Rainha do Rodeio, que é do Circuito de Barretos, etapa Rio Branco. Aí eu aproveitei a oportunidade para poder revelar a nossa Miss, que esse ano não teve concurso devido à mudança de coordenação nacional. Então eu levei 5 fotos para Bandeirantes, São Paulo, para a gente escolher entre as 5 uma representante. A minha preferida, lógico, era a Jéssica Jaga, faz um ano que eu conheço ela, que eu trabalho ela. E aí ela foi escolhida também durante uns amigos meus, coordenador do Miss Brasil. Aí eu falei, Jéssica, é você. E resolvi revelar, porque estava todo mundo perguntando. E a Miss Brasil, e a Miss Acre, oficial? É essa e aquela que aconteceu? Eu falei, não, gente, o Miss não vai acontecer. Só que esse ano eu vou revelar, vou indicar, não vou fazer concurso. E a nossa rainha da Expo Acre vai participar também do Circuito Nacional de Rodeios que vem de Barretos, não é isso? Isso, a nossa querida Karina Camilo, né, que representa a Fazenda Nova Era, vai representar agora o rodeio, vai fazer a abertura, que é o Circuito de Barretos, etapa Rio Branco. Então ela é a nossa rainha, que vai ser a rainha da Expo Acre 2012, que acontece já no final de semana agora, né? Eu acho que também é importante a gente falar dessas fazendas que apoiam esse evento, né, que antecede a Expo Acre. É, Marcos, isso é muito interessante. Na época do governador Jorge Viana, ele fazia, né, escolha da rainha junto com o Dudéia Nena, na frente, a gente realizava o concurso Rainha do Rodeio. Aí teve uma parada. Agora a gente resgatou de novo, para sempre ter também a nossa rainha representar a Expo Acre, né, porque elas ficam atrás. E aí, vai ter rainha? E as fazendas apoiam e ajudam, isso é muito interessante. Você jamais vai me esquecer. Ah, se eu te pegar, você vai ver, viu? E a Expo Acre 2012 já tem a rainha do rodeio super bem representada, Karina Camilo, ela que veio representando a Fazenda Nova Era. Como é que vai, expectativas para a Expo Acre? São as melhores possíveis, né? Uhum. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer, né, nessa festa que vai ter agora, do Expo Acre 2012. Não me esperava, mas agradeço a todos que votaram em mim. E é isso, vamos estar esperando com expectativas. Ótimo, você gosta de rodeio? Amo, adoro. Ótimo, então. Então o rodeio 2012 na Expo Acre já tem a sua rainha. Eu sei fazer o lelê, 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 se eu te pegar, você vai ver. Ó, no meio de uma sessão de fotos, eu já vou começar a conversar com a nossa nova representante, a Miss Acre 2012, beleza? Vai ser beleza internacional, tudo bom? Parabéns! Tudo bem, sim, obrigada. E agora, Jéssica, o que você espera daqui pra frente? Que é um desafio e tanto, né? Você vai estar levando o nome do Acre pro Brasil inteiro. Com certeza, eu vou me esforçar ao máximo, dar o melhor de mim, representar o meu estado, o nosso estado, e trazer essa coroa pela primeira vez, a coroa e o título de Miss Brasil para o Acre. Existe um ditado que quem é rainha nunca perde a majestade. Representando Miss Acre 2011, Daniele Kneidel. Bom te ver de novo, sempre alta, impressionante. Tudo olá, bom, Doni? Olá, como é que tá? Tudo bom, Marquinhos? Tudo bem, tudo bem. Tô aqui um pouco ansiosa, né? Minutos antes de passar a coroa para nossa linda nova Miss 2012. E tô alegre porque eu sei que o Acre vai estar bem representado de novo. Não tenho plano, tô de
carona. O meu cartão foi bloqueado e o meu limite. E é claro que música é essencial para qualquer evento. E aqui quem embalou essa noite foi o Danilo Hudson, direto de Goiânia. O cara já foi calouro do Raul Gil, toca 7 anos aí e tá agora tocando para outras bandas, veio pro Acre. Fala um pouco do teu ritmo, de como é viver nesse sertanejão, né, de tocar dessa raiz. Pois é, mais uma vez, dizer para você que é um prazer estar aqui sendo entrevistado pelo Marco, nosso parceiro aqui. Pois é, nós somos lá de Goiânia, estamos aí tocando nosso sertanejo pelo Brasil inteiro, graças a Deus, estamos vindo aqui no Acre direto. O pessoal já tá brincando comigo que eu já tô virando acreano já. Realmente eu tenho um carinho muito especial para essa terra. O pessoal tem me tratado, me recebido sempre com muito calor. Então a gente tá batalhando aí nossa carreira e vamos tocar muita música sertaneja pra galera aí. De carona, meu cartão foi bloqueado, meu limite tá estourado.